Imitando, ó. Atrás do meu GTF tem um chapéu também. Pessoal, tem carro bonito aqui. Tem carro bonito aqui. Olha o que tem aqui. Aí, Rodrigo. Uno Turbo. E aí, Bardu? Turbo. Tá precisando de pintura, né, Maica? Tá bonito. Isso aqui é difícil, hein? Passadão. Aqui, ó, se eu não me engano, é aspirado. Ó. Tá nesse quartinho. Aí, pessoal, olha essa Chevrolet. Duvido que você sabe o nome dessa caminhonete aqui. Não sei não, hein? Chevrolet Brasil. Olha aqui. Ó. Chevrolet Brasil. Eu acho. Não, eu acho que é assim, porque tem... É, Chevrolet Brasil. Não, é Chevrolet Brasil, sim. O portão chegou aí. Cadê? Ah, abastecendo. Tem uma pá de carro bonito aqui, hein, pessoal. Olha esse quartão. Ó, 1.009, hein. 300 cavalinhos. Segundo o proprietário aqui, ó. BM ali. Tem carro bonito aqui, hein. Nossa, já deixa o seu like aí, ó.
se inscreve no canal. Olha pessoal, isso aqui. Olha essa DKV, cara. Ó, tudo bordozinha vermelhinha por dentro. Rapaz, bonita, hein? Bonita. Bonita. Teto branco. Bonito carro, hein? Uma Mercedes 280S. Olha a rodeira. Ó, rodão, hein? Olha. Bonita, hein? Olha essa Kombi aqui, cara. Essa caminhonete muito bonita também. Muito bonita essa C10, hein? Linda, linda, hein? Parabéns ao proprietário. Agora, pessoal, se liga nessa Kombi aqui, ó. Olha isso. Olha isso aqui. Ó, bonita, hein? Linda. Essa pintura ficou top. Olha a pintura dessa Kombi. Bonita a Kombi, hein? Hoje eles param muito perto, né? Pra tirar a foto. Ah, mas é. Olha o porcão, chegou. Pessoal, olha quantos carros tem aqui. Vai fazer uma viagem de Fusca. Fala. Pra quem gosta de amarelo, um prato cheio. Bonito Golf, hein? Bonito. Ó. Cadetinho, sempre gostei desse carro, hein? Ó. Bonito. Maréia. Pessoal, olha a cor desse Corvette. Olha a cor. Top, hein, a cor, hein?
Azulzinho vermelho. GTS vermelho. Sempre quis um GTS vermelho. Embora eu tenha um preto, eu sempre quis um vermelho. Acho bonito o vermelho. Starzinho. Rodinha aranha, ó, igual a minha. Um GTI 2000 esse aqui. Esse carro, se eu não me engano, é o que custa aqui. É turbo esse carro, se eu não me... Não, não é turbo. Mas ele vira e mexe, tá lá na pista de arrancada. Paraty GLS 1.8. Por aí vai, né? Esse aqui dispensa comentário, né? Um Lancer Evolution. Bonito esse carro, hein? O carro é muito top. Uma portinha aqui. Setecentos e 718 Boxster. BMW, porcão. Opa, tudo bom? Que traseiro fica aqui. Esse aqui é o cara, ó. Opa! Esse é o cara, beleza, ó. E aí, bigode, tá bom? Aí, e o bigodão? Tá dando um rolezinho, o bigode tá aqui. Mas tá meio complicado, viu? Olha, tá meio complicado o negócio, sabe por quê? Por quê? Porque é o seguinte, a minha mulher fez um negócio com a patoa lá e eu tô meio esperto. Que rasparam o bigode do... Do Rubão, certo? Porque eu acho que não virava o carro. Agora minha mulher falou assim, ó, patoa, se o carro fazer 7.7, o rato de voz no velho. Você tá na linha de risco, então. Aí, ô, bigode. E aí, bom, Vi? Dá uma olhada naquela Corvette. Eu comprei ela. Nave, mano. Ele é demais, né, velho? Da hora, né? Foi de frente. Tem carro aqui hoje, hein, pessoal. Olha só. Olha aqui.
Paraty bonita, cara. Bonita, hein? Eita, olha ali, ó. Pessoal do Entre Eixos aí. Corsinha, Golzinho G4, bonito, hein, cara? Bonito carrinho. Uma caravan. Aí, se arrachar o carro, tava. Mustangão não é do. Não é dos mais novos, né, mas carro bonito, hein, velho? Olha. Dodge. Cadê? Tem GS ali, ó. Carrinho bonito também. Cara, olha aquele Renaultzinho Clio lá. Que bonitinho, cara. Tem carro dessa aqui, hein? Esse é um carro que eu já quis muito tempo. Se não morto. Fala, né? Cara, olha esse Mavi. Bonito, hein? Pensando a mesma coisa. Aí eu falei, você tem que ficar contigo? Ele falou, tem outro. Ele é verde. Você me contou, ele falou, ah, mas ele falou verdade. Aí ele falou, tem que ficar com ele. Aí ele nunca fez uma outra. Eu cheguei aqui. Mas eu fui para as motos, ele falou, não pensava em vender, porque tem mais nada. Ele fez um preciso. Ele falou, não pensava em vender aquela moto. Vocês podem tudo me chamar de louco, mas eu gosto, hein? Ó. Tem carro pra caramba aqui, ó. Golzinho GTS preto. Tá aí, ó. GTS do Cristiano e o meu, né? Carro aqui.